Hum, oi, gente. Muitos religiosos, principalmente os evangélicos, ah, esses não gostaram do samba enredo do Salgueiro em 2023. O tema da escola de samba, uma das mais tradicionais do Brasil, era trabalhar a ideia da liberdade e profanação, com carros alegóricos trazendo elementos bíblicos como a maçã, o céu, o inferno, a cobra e até mesmo o próprio diabo. Bom, muitos evangélicos não gostaram gostaram nem um pouco de vários momentos. O enredo falava sobre os delírios de um paraíso vermelho. O tema trabalhava a ideia da liberdade, que cada pessoa poderia escolher. O que seguir, a profundação, a liberdade, a fé, os carros alegóricos traziam elementos bíblicos que muita gente não gostou. Embora os evangélicos brasileiros não trabalhem as imagens, não cultuem as imagens, eles não gostam de ver isso na avenida e mais uma vez foi trazido. Bom, muitos evangélicos disseram nas redes sociais que a culpa de tudo que virá em 2023 de mal é culpa do Salgueiro por ter essa imagem do demônio. E aí, você concorda? Discorda? Vale ter elementos religiosos em escolas de samba no carnaval? Sim ou não? Curte, comenta, compartilha. Bloco social. Tchau, tchau.